Hoje eu tô trazendo pra vocês um jogo novo, tá? Acabou de sair o jogo, se chama Autosale Life. E a gente vai ver como que é. Eu já gostei porque tem um Mustangão na capa, tá ligado? E tem um cara ali escorado, tipo assim, é meu e foda-se. É, tô brincando. O Rockar tá aqui comigo, né, Rockar? Manda um salve aí pra rapaziada. Opa! Vamos clicar em novo jogo e ver como que é o jogo, né? Parece ser muito parecido com um carro... Como é que é aquele outro? Car for Sale, né? Esse aqui é o Autocar Life, tá ligado? O Autosale Life. Vamos ver como é que ele é, mano. Será que vai começar já com uma cutscene, já? Vamos ver. Olha, começou com uma cutscene. Caramba, pular a história, não. O que que aconteceu? Beth, cadê você? Beth, eu nunca vou te deixar... Ó, os dois estavam casando, mano. Que coisa linda. João, por favor, não me deixe. Ixi, o que que aconteceu, mano? Beth! John, por favor, não me deixe. John, você tá deixando a Beth, John. Pelo amor de Deus. Ixi, eu vi um Porsche ali, Berg. Cadê você? Ixi, rapaz. Isso é sangue? Não, cara. Ué, o que que tá acontecendo ali, Berg? Agora nem eu entendi o que aconteceu. Não foi mais nada agora. Ele acordou. Ah, não. Era só a pintura. Era só a pintura. Oi. Caramba, que lugar bonito. Vamos ver. Ó, chegamos. Estamos acordados. Eu tava com um problema sério de volume. Agora eu vou aumentar o volume de novo, porque tava com uma musiquinha no começo e eu não sei se que pega. Ó, estamos aqui. Nossa, que casa, hein, mano? Caceta. Vista-se e desça para tomar um café da manhã. Beleza. Ó, eu tô trajado, fiã. Respeita. Desça as escadas e vá comer. Beleza. Vamos lá. Nossa, que casona. Ou quando eu crescer. Deixa eu ver o que é isso. É um banheiro, mano. Quando eu crescer, eu quero ficar desse jeito aqui, meu parceiro. Ó. Nossa. Depois a gente dá uma averiguada no que mais tem. Ó. Tem como comer um. Vou comer, né? Isso. Pronto. Vá à garagem e entre no seu carro. Ah, tá de sacanagem. Caramba. Beleza. É, esse aqui é diferenciado. Essa aqui que é a garagem. Boa! Okay. Thank you, Lara. Ó, e a mulher fala na casa, thank you, Lara. Ah, olha, tem outros carrão aqui, mano, na garagem. Tá. Então tá, né? Bora. Close the door, please. É uma Huracan, né? Era pra ser uma Huracan. Max Steelshot is calling. Tá. Tá bem gorda, hein? Tá bem gorda. Ó. Que isso, tem alguém me ligando. Hello, partner. Where are you? Fala, parça, estou saindo da casa agora, e aí? Lembra do carro que você queria ter encontrado há um tempão? Você encontrou? Sim, camarada. Estou com o dono agora esperando por você no escritório. Quando você entrar, dê uma olhada no carro e levaremos. O carro está limpo. All right, I'm on my way. I'll be right there. Hey, Max. You're a good man. Thank you, buddy. I've been wanting to find that car ever since Beth died. A Beth morreu. Don't mention it, man. A Beth morreu, viado. A Beth morreu. Como é que faz? C pra ligar o motor. Oi! Nossa, que ronco! Caramba, que jogo maneiro! Ó! E aí, tio? Tá vendo passando, não? Caramba, mano, a bicha é nave, hein? Vá até a galeria e vá para sua galeria e encontre. Ah, qual é, gente? Tô passando. Vou entrar aqui no meio. Isso aí. Ah. Cara, eu não. Os caras tudo com carrinho normal e eu como. Vou fazer ultrapassagem. Ostentação! Fora do normal! Eita! Eita, não vai bater esse carro não. Não vou bater não. Nossa, tem praia ainda, mano. Ó, litoral. O cara mora bem, mano. Será que ele vai perder tudo, rapaziada? Caramba, será que ele vai perder tudo? Se ele perder tudo. Hã? Vai ter que começar do zero daí. Vai ter que começar do zero. Opa, minha garagem. Peguei. Ó, tem uma loja de carro ali. Caramba. Peguei. Tá. Sai do carro e fala com o Max. Eu tô como? Fica aí. Huracanzona. Você já começa como? Ó, uau, uau. E aí, caramelo? Como é que tá? Ó. Vixi, mano. Olha o gráfico desse jogo, mano. Cadê uma GT3 ou uma... A GT3, pô. O Renault está ativado ainda. E aquela ali é M2. Ou M1? M2. M1. Tem outra aqui. E o carro que a gente quer tá ali, é?
Ah, é porque a Beth queria um carro daquele. É isso? Aqui. Olha, meu querido. Como é que eu falo contigo? Hello, partner. The vehicle is here. O veículo chegou, parceiro. Confira agora e não perca. Depois que você fizer o pagamento, vá até a concessionária pra pegar a papelada. Tá. Nossa, 750 mil. Corvette? É um Corvette. Era pra ser um Corvette, né? É, eu acho que era. É um Corvette. Tá. Comprar. Tenho que ser obrigado a comprar? É, mano. Entre no carro. Correr ainda não está ativado. Tá. Beleza. F. Caramba. Mano, que jogo maneiro, velho. Tá. Quase não faz barulho. Quase não faz barulho, Corvette, ó. Ó, sinto que você está comigo. Eita, mano, ele perdeu a mulher. Pra onde que eu vou? Pra lá, né? Deixar o Huracan ali. Tô de Corvetão. C1. É o C1, né? Acho que é. O que que ele falou ali que eu não vi? Ele falou alguma coisa de remember, né? De lembranças. É. Caramba, velho, que doideira. Vamos dar uma esticada. Não tem velocímetro no jogo, não? Eu acho que é porque ainda nós não temos um velocímetro. Caramba, o cara tá de Corvette, pai. Caramba, que city maneira. Eu acho que eu tô todo no Ultra já, mano. Vou virar. Tá me lembrando. Ah. Imagina o GTA sendo essa pegada. Nossa, ia ser maneiro, hein? Caramba. Aí eu vou trazer ele pra casa. Vou guardar ele assim mesmo. Nossa, faltou um negócio ali pra queimei fia ali, doido. É, nossa. Vai destruir a roda do carro desse jeito. Vai. Pronto, agora ele tá com dois carrão maneiro. Vai. Foi um longo dia. Vá para a cama e descanse um pouco. Tá bom. Vamos. Caramba. Vai. Ei, gatinho, qual é? Vamos chamar esse aqui de pintado. Demorou? Esse aqui é o pintado. É nóis, pintado? Tamo junto. Ou nós chamamos ele de, sei lá, é pintado, mano. Chama de pintado. Nome bonito. Nome bonito, gostou, né? O é. Que é isso aqui? Outra cadeira aí, Michael. Hã? Tem outro gato na cadeira aí. Ixi, rapaz. Então aquele é o pintado. E esse aqui é o quem? Fala aí, batiza aí, Hokage. Ih, rapaz. O Hokage tá na demora. Vai lembrando. Ó, que doideira. Que é isso? É um sótão. Ó, que maneiro. Nossa! Como é que esse carro chegou aqui? Ele foi montado aqui? Não é possível. É um lugar pra socar. Caramba. Tá. Lembrou do carro, não? Lembrou do nome do gato, não? Vou botar o nome desse aqui de John Lennon. Tá? É isso aí. John Lennon é e pintado. Tá bom? John Lennon e pintado. Ah, beleza. Deixa eu apertar o botão aqui pra subir de novo a escada. Isso. Vai, meu filho. Qual é esse? Ah. Oi? Caramba, essa escada é boa. É pra descansar, moço. É aqui, ó. Isso. Aí. Vamos ver o que, que vai acontecer. É cheio das historinhas. Eita. Ih, rapaz, a polícia chegou. Federal. Ih, rapaz, o John Lennon já gritou. Corre! Veículo roubado, recuperado. Estamos prendendo o suspeito. John Carter, você está cercado. Caímos no golpe. Você está preso. O curso da minha vida foi completamente alterado pela traição daqueles que pensei que era meu amigo. Meu trabalho, minha fama, meu dinheiro, tudo acabou num instante. Caceta. Está na hora de recomeçar. Pela vingança. Auto-sale life. Caramba, mano. Que jogo. Gostei da história, hein? Gostei também, mano. E aí? Agora nós começa sem nada. Perdido no espaço. Nossa, mano, olha isso, mano. Não, isso só envolve carro o negócio, tá ligado? Ixi, tô na cadeia ainda. Dei a volta por aí. Ixi, mano, tô no cilindro, velho. Quem que vai cavar? Alguém vai caçar a briga comigo? Qual é do malandro? É, o que eu perdi. Minha esposa morreu, tá ligado? Minha esposa morreu, os meus amigos que eu achei que era amigo, tudo me ferrou. Band filho de umas unhas. E aí? Hello, John. How are you? Olá, amigo. Seu nome é John, certo? Já nos encontramos antes. Você não conhece, mas eu conheço muito bem. Porque nós dois estamos por aqui por causa da mesma pessoa e mesmo pela mesma razão. Meu nome é Frank. Não entendi do que você tá falando. Seu parceiro David e o Max Steelshot, como você conhece. Ele preparou tudo. Ele e seus homens têm interceptado carros roubados e recuperado. Caramba, mano. Vou matar ele. É uma boa ideia.
E estúpida também. Vou lhe oferecer um plano melhor. Na sala do oficial Rick, na ala direita da prisão, há um dossiê com informações sobre Max e sua gangue. Essas informações serão muito úteis mais tarde. Você precisa obter esse dossiê. Como pego o dossiê? Primeiro, como o seu jantar. Então eu vou distrair o oficial Rick enquanto você come. Depois vá até a sala dele e pega o dossiê e me encontra aqui. Demorou, meu querido. Eita. Vamos lá, então. Vá até a cafeteria e pegue sua comida. Caramba, mano. Tô no presídio, mano. Eu tava com a casona de luxo, tudo em riba, tá ligado? Aí pra você ver as coisas, como é que muda. Tudo por causa de amizade, tá vendo? Então, veja bem suas amizades. Aí. Ó, sente-se e coma sua comida. Beleza, meu querido. Eita. Ó. Tô comendo, né? Enquanto isso, o cara vai arrumar a confusão. Bate o escritório de Rick. Pega o dossiê. Já dá pra ir? Vixe, tempo restante antes das portas fecharem. Vai ter que correr, hein, Marco? Não tem como correr, mano. E onde que tá o escritório desse cara? Acho que é subindo a escada, não é? Tem que subir a escada? Vamos lá, mano. Aí, ó. Aí, legal. Já tá aqui. Eita, pô, virei ladrão agora. Como é que faz? Vira a rodinha. Já tô pra direita. Nossa, vai ter que achar o ponto certo pra arrombar. Quebrou. A fechadura. Ah, pera aí. Aí, abri. Foi. Bora. Pega. Vou pegar, vai. Eu vou pegar, depois a gente lê. Eita porra! Me tranquei lá dentro. Aí, deu boa. Peguei, pô. Peguei, relaxa. Tá comigo. Agora é só fingir que aconteceu nada, não viu nada. Sei de nada, meu parceiro. Ih. E aí, meu querido, como é que você tá? Tudo de riba? Daquele jeito mesmo? É isso aí, meu parceiro. Tudo certo? Tudo certo. É. E aí, gente, como é que você tá? Jogou truco ontem? Ah, então tá bom, pô. Isso aí. Eu já acabei de comer meu rango. E eu vou ali trocar ideia com o mano ali. Qual é, mano? Você tá parando a saída do seu soco comédia. Sou comédia. Tá me tirando, meu parceiro? Vambora. A impressão minha tem um 4. Parece um 4-1 isso aqui. Um 4 e um. Parece. Verdade. Caramba. Viagem, né? Pra mim, pra vocês é só papel. Pra mim é um 4. Olha, doido. Trouxe o bagulho aí que você pediu. É. Você pegou o dossiê sim. Ah. Que coisa linda. Esse dossiê contém os nomes de todos os envolvidos. Isso ajudará muito a definir seus objetivos. Então, o que eu vou fazer agora? Quando você voltar para a cidade, encontre o meu amigo Tommy. Ele vende café e é gente boa. Ele ajudará com os detalhes. Agora volte para sua cela e espere sua vez. Valeu, amigo. Vamos voltar para a cela, né, mano? Doideiro o bagulho. E o mais bacana é que tá todo em português. Tá ligado? E é isso. Alguns meses depois. Hoje é o dia que eu consegui minha liberdade. A liberdade que eu tô. Pronto. Calvão de cria voltou. Hashtag Calvão de cria. Só que ele é cabeludo até demais. Vai ter que encontrar o Tommy agora pra... Será que nós vamos conseguir ter uma casa daquela, mano, de novo? Tem que ralar muito. Nossa, olha esse papel de parede. Que isso. Mais lindo que o outro. Papel de parede aqui é indecente, tá? Beleza. Boa-vindos ao Tosseio, esta é a sua casa. É um pouco velha, mas dá pro gasto. Quando estiver com sono, use a câmera para descansar. Use a cama para descansar. Há muitas atividades que você pode fazer nesse jogo. Aprendê-las é muito importante para o seu desenvolvimento. Aqui a questão. Além de comprar e vender veículos, também existem diferentes negócios que você pode possuir no jogo. Lava-jato, estacionamento. Ó, que doideira, mano. Você pode trabalhar como motorista e entregador para ganhar alguns trocados. Você pode ganhar vantagem no jogo aumentando seus pontos de habilidade. A venda ao vender um veículo
o quão limpo e sem danos você vender, você o vende, afetará a popularidade do seu negócio. O jogo também possui missões de história. Continue expandindo seu negócio para desbloqueá-las. Bora, é a hora de explorar o autosseio. Caramba, que jogo top! Você tá doido, mano. Beleza. E agora? E agora, meu PCT? Aqui é o que? A sala pra nós sentar, trocar uma ideia, ver uma televisão de 20 e poucas polegadas, graças a Deus. E... tá. Aqui é habilidades. Olha, quanta habilidade. Habilidade de guincho, habilidade comerciante. Caramba, mano. Caramba, eu joguei completinho. Completaço. Habilidade comerciante. Visão avulsada. Pro em vendas. Acessibilidade, preço justo. Recuperação. Recuperar pagamento. Contabilidade. É a capacidade de reduzir taxas de imposto para pagar as vendas em 50%. No nível 15, a capacidade ativada. Caramba. O que é isso? Guincho. Ativa a capacidade de transportar veículos com um guincho no nível 15. Qual que será melhor, mano? Vou deixar vocês. Vou deixar vocês decidirem qual será melhor. Ó, o cara pediu. Ah, tá. Pera aí. Desfazer. Tá. O cara tá pedindo pra eu colocar aqui, ó. Falta mais um. Aqui. Eita, eu coloquei ele sem querer aqui. Tá. Tá bom. Aqui tem a casa. Agora a coisa ficou boa, né? Empregos. Deixa eu ver o que tem de emprego. Não tenho nada de emprego. É, vou ter que pegar a bicicleta aí e ir atrás agora. É, será que é a bicicleta mesmo? Um patinete ali também, um triciclo. Triciclo do Kiko. Nossa, mano. É a casa que nós tava pra casa que nós tá agora, hein? Ué? Meu Deus. Hã? Ah, tem um posto na sua frente, hein? Se quiser trabalhar no posto também. Tem um posto? É mesmo. Táxi. Ó, dá pra trabalhar no Lava Jato. Tá não? Ah, não. Tadinho. Olha, mano, e tudo muito interativo, rapaziada. Caceta aí, minha querida. Deixa eu ver como é que eu tô com fome aqui. Ah, minha fome tá 89. Tô de boa. Tô de boa. Não, tô de boa nada. É, tô de boa de fome, tô de boa de sono. De boa de saúde. Já consegui correr. Tem um lugar pra mim aqui, ó. Galeria. Autogaleria. Que é isso, meu querido? Dá ideia. Eu tenho 35 mil, dá pra comprar esse aqui. Esse é um lugar, tem pouco movimento, mas espero que fique melhor com o tempo. Se você concorda com o preço, vamos concluir o processo de transferência. Vou pagar, né? Comprei. Vai ali no computador e dê sua galeria. Vamos dar uma olhada. Caramba, que espaço. Acho que vai comprar os primeiros carros, né? Ah, tá. Será que é isso? Vamos ver agora. Ah, não. Autogaleria. Não tenho dinheiro pra isso não, meu querido. Sou pobre ainda. Será que eu tinha que comprar e ter comprado esse aqui mesmo? Anúncios de carros usados. Concluo o tutorial primeiro. Tá, o que eu tenho que fazer aqui? Eu tô no tutorial ainda. Escritório de luxo. Melhorias da galeria. Design da galeria. Ó. Olha. Dá pra mexer no design. Caramba. Design de móveis. Coloca o seu nome aqui. Auto Super Soft. O que você acha? Ficou legal? Ficou legal. Aí, Auto Super Soft. Compre seu primeiro carro. Mercado automotivo, perto do T. Mercado automotivo. Caramba, mano, esse aqui ficou melhor do que o outro lá que existia, hein? Nossa, ó. Eu tenho 4 mil, gente. Como é que eu vou gastar? Será que tem carro aqui de 4 mil? Nossa, esse fica com fome, fica com sede. Tem um golfe aqui. Quanto você tá querendo esse golfe, minha querida? Hello, welcome. Welcome. Ela tá querendo... Nossa, 6.700. Pelo menos ela tá feliz, dá pra eu entrar pra dentro dela. Perguntar sobre os status. Não tem como negociar, não tem como pedir perícia. Não tem como fazer nada com ela, porque eu não fiz, né?
Nossa, tem uma pocheira. Tem um Alfa Romeo. Deixa eu ver esse calhambeque teu aí, meu filho. Hello, welcome. 3 mil ele tá querendo nessa F100. Deixa eu ver o Golf. Deixa eu ver o Golf. Um Golf. Hello, welcome. Aí, tá querendo 2 mil no Golf. Vou comprar. Vale mais a pena isso aí. É. Obrigado, irmão. Muito obrigado, viu? Dá pra trabalhar, dá pra fazer muita coisa nesse jogo, mano. Ó. Aí. Aí. Ó, agora tem velocímetro. E o carro tá danificado. Ah, tá de sacanagem. É, vai ter que gastar uma grana pra poder restaurar. Vou ter que gastar uma grana. Mas é um Golf. Tem... Ah. Tem tubo esse? Ou é o contagiro? É o contagiro, pô. Ah. Ei, tá o outro batendo o carro ainda. Eita, barbeiro. Ô, barbeiro. Oba! Eu subi no meio-fio com o carro. Rapaz, a gasolina do carro acaba também. Nossa, tem 26% também. É, tá em KM ainda e tudo. Vamos lá pro serviço de reparação. Caramba, mano, que jogo legal, velho. Finalmente um jogo maneiro! Tava demorando. E eu quero saber a história. E o bom é que esse jogo tem história ainda, tá ligado? Desligue o motor e saia do veículo. E fale com o funcionário. Beleza. Aí tá aí, meu querido. Quanto você vai me cobrar pra arrumar essa parada aí? Caramba, 462. Ah, tá pago. Tá pago. Não é muito caro, mas também não é muito barato também, né? É. Beleza. E agora? Onde é que eu acho vou? Que tem que pegar o carro e levar pra sua loja, eu acho. Eu tenho que passar pra dar uma lavada nele, né? Apesar que tá lavadinho. É, tá falando pra lavar o carro mesmo, pra pegar o vinho. É. Você vai vender esse carro aí por quanto, Marco? Ah, sei não. Tinha que vender por uns 5 mil, né? Será que dá? Mais casa... Ah, Lava Jato é na frente do lado de casa, né? Isso. Aí, não, só com o Ah, não, esse aqui tá fechado. Ah, tá fechado. É, esse aqui é o que eu posso comprar pra fazer dinheiro, tá ligado? Pera aí que eu vou passar aqui. Não vou vender abastecido não, meu parceiro. Quem comprar vai ter que abastecer. É. Tá, e agora? Personalize seu carro e coloque a venda. Tá. Ué, já lavou? Não, não sei. Pera aí. Ah, aqui, ó. Desliga o motor. Lava jato. Olha que bonitinho, mano. Mano, esse jogo tá muito completo, rapaziada. Ó, esse vídeo não vai ter corte, rapaziada. Só pra vocês verem o novo jogo, tá? Beleza. É. Pera aí. Sai do carro e vai até o PC. Aí, vou parar assim. De ladinho. Qual o seu computador? Beleza. Acho que é a hora de anunciar, né? É, eu acho que é. Lá. Colocar carros à venda. Vendão aberto. É, preço. A gente não sabe qual que será o preço. 5 mil já tá muito acima. 4.500, vai. Bom, os caras vai querer negociar, né, mano? Vou botar 5 mil. Descrição do carro. Worth. Recém. Restaurado. Sei. Confirmar o preço. Pronto, coloquei a venda. E agora? Será que vai aparecer rápido? Ó, a competição de carros modificados. Que da hora, mano. Mano, tem até competição, velho. Vai seu computador e coloca seu primeiro carro à venda. Eu coloquei, e agora? Acho que tem que esperar vender, né? Ah, pera aí. E venda em aberto. Ué. Golf. Top.
4.500. Vamos ver. Aí. Pronto. Não vou cancelar a venda, não. Propaganda. Ó, oh, tem como botar propaganda, mano. Anúncios. Caramba, tem até propaganda. Os caras pensaram até propaganda, mano. Corretora. Que é isso? Ah, isso é investimento, mano. Você compra a ação e depois vende, é isso? Acho que é. Caceta. Hoje ela, algodão tá cento e pouco. Deixa eu ver se o algodão tá subindo. O algodão tá subindo, mano. Eu vou comprar 10. Comprei 10 algodão. Tô sentindo que o algodão vai subir. Comprei 10 algodão. Eu tenho 10 ativos de algodão, R$1.000. Caramba. O lítio ali tá 11 mil? Tá 11, ó, o ouro. Eu não tenho dinheiro pra isso. E vai subir na corretora, será, mano? Ativos. Que doideira esse jogo, mano. Tá. Já é meia-noite. Já é meia-noite. Vou fechar. Já como a gente tá do lado de casa mesmo, posso deixar o carro ali, tá ligado? Maneiro. Deve ter muita coisa nesse jogo pra explorar, tá ligado? Muita mesmo. Eu vou dormir no sofá. É o que eu tenho pra hoje. Agora descansar, né? Quantas horas você quer dormir? 4 horas. Acorda cedo, bebe água limpa. Já ouviu falar isso? Já. Já, né? Beleza. Acordei 4 da manhã. Mas ele ainda tá com sono. Tá com sono, vou dormir mais 2 horas. Aí, 97%. Agora tá ok, pô. Aí. Minha bolsa aqui. Tem na... Ó, rádio. A bolsa, não tenho nada. Eu vou comprar comida. Já pra deixar, né? Com comida. Isso aí, que o homem não é de ferro. É. E aí, meu querido? Nossa senhora, que você tem cara. Vou comprar, vou comer. Vou viver de maçã agora. Obrigado. Passa o computador pro Mix. Missão do tutorial. Eu já publiquei meu negócio, mano. Será que tem que esperar alguma oferta aparecer, será? Não sei. Deixa eu ver. Venda em aberto. Ué. 4.500. Gorf. Confirmar o preço. Aí. Aqui. E agora? Será que tem que esperar agora? Não sei, mano. Atenção, se você colocar preços elevados nos veículos, os clientes não virão. Ó. Ah, será que é isso? Tenta colocar 3 mil pra ver. 3.500. Aí. Deixa eu ver. Vê se vai. A gente comprou por 2 e quanto? Foi... 2.200, eu acho, pelo que eu vi. E... Anúncio de carros usados com clube tutorial, faturas, abrir, pagamento automático, imobiliário. Ó, tem umas casas mais maneiras, hein? Olha! No. Olha o preço das casas! 5 milhão. É, caramba! Mano, eu já botei pra anunciar o carro, mano. Aí. Ué. Agora tá cancelar a venda, antigamente não tava assim. É, eu acho que tem que esperar um cliente vir mesmo agora pra ver. Aí, agora colocou a venda. Ah, agora tem plaquinha. 3.500. Opa, ah, tá vindo, cliente. tá vindo. E aí, meu querido? Fale comigo. Você tá precisando? Não tem como melhorar a oferta, não? Negociar a oferta, pontos de habilidade suficientes. Ô, dó, mano. Tá fechado, tá? Ok, alright. Vai lá, meu querido. Vai lá. Fica, vai com Deus. Mano, ó, melhore ir comprando e vendendo veículos e comprando empresas de Lava Jato. Breve. Ó, ganhei 4 estrelas, você viu? Ganhei 4 estrelas. Mano, se vocês quiserem nos próximos episódios, estarei mostrando mais pra você desse jogo, tá? Se vocês quiserem. Então, vamos tentar bater uma meta aí. Vamos, 500 joinha. 500 joinha, a gente já começa aí
essa série. Bacana? Muito obrigado. Fiquem com Deus. Tamo junto. É nóis.